Olá, meu nome é Daniel Gravina e sou professor da Estúdio Online, Centro de Treinamento Autorizado da Adobe. Vem cá, já se imaginou criando ilustrações incríveis, dominando ferramentas de uso profissional? Bem, não sei se você sabe, mas as roupas que você está usando, seu celular, relógio, carro e até a casa que você mora, foi desenhado por alguém? Um desenhista profissional pode trabalhar em várias áreas, por exemplo, caricatura, design automotivo, design de produtos, desenho de embalagens, estampas, moda, agências de publicidade e propaganda, arte finalistas, editora e jornais. No meu caso, trabalho na criação de personagens para games, o que é um mercado que vem nos últimos anos superando o mercado de cinema e tem grande necessidade de mão de obra especializada. Enfim, o mercado é amplo para quem deseja seguir nessa área. Deixa eu te contar um pouquinho da minha história. Desde pequeno, sempre tive muita imaginação. Sempre quis ver meus personagens ganharem vida como aqueles que via nos games. Comecei a trabalhar com ilustração com 19 anos, como freelancer para uma editora onde fiz trabalhos bem amadores, com lápis de cor. Daí percebi a importância de aprender a pintura digital e como me fez falta um curso como este quando comecei. Com a minha experiência, passei a perceber também que para ser bem sucedido nessa área, não basta ser um bom artista. É preciso também ter uma visão empreendedora e conhecer claramente a finalidade do seu produto. Agora que você já me conhece, quero te mostrar que é possível aprender a desenhar e que não é uma questão de ter dom ou não. Na direção certa, eu sei que você vai se impressionar com o que você pode fazer. Agora eu vou te dar algumas dicas de como você pode começar. Vou te ensinar a fazer esse desenho em 3 etapas: desenho, pintura e textura. Nesse primeiro vídeo, vamos fazer a primeira etapa. Vamos lá? Como primeira dica, tudo começa com a ilustração, logicamente, com as linhas de estrutura básica do teu desenho, tá? A gente vai começar fazendo um esboço bem leve, tá ok? Vamos utilizar aí, eu não pretendo não utilizar ferramentas avançadas, nem recurso muito complexo. Assim, basicamente a gente vai utilizar a borracha, tá aqui, a gente vai utilizar o brush e a borracha, tá? Não vamos fugir dessa ideia. Então basicamente é o quê? Nós vamos construir linhas buscando estruturar a nossa ilustração. A ideia aqui, basicamente, vai ser trabalhar com formas bem básicas, sem muita preocupação com as nossas linhas, não tem necessidade de fazer nada muito aperfeiçoado, a gente vai começar apenas um esboço daquilo que vai ser a nossa arte final. Lembrando que é muito importante você ter bem claro em mente qual o estilo que você gosta, que você prefere. Tem gente que tem um traço mais mangá, tem gente que é mais fã de HQ. Então você segue daí o seu estilo. Isso também é muito importante. É importante que o artista ele saiba usar de referências
principalmente defina o seu estilo próprio. É, isso é bem interessante. Então, vamos lá, a princípio a gente tem aqui esse personagem aí. Legal. Em um nível bem tranquilo aí, de detalhamento, sem muita informação, tá? Basicamente, o que a gente vai fazer? Vou criar aqui uma nova camada. Essa camada eu vou reduzir um pouco a opacidade dela, que fique transparente. E a ideia é que na próxima camada, utilizando a camada de baixo como referência, você possa aí dar um pouco mais de detalhe. Você pode estar repetindo esse mesmo processo quantas vezes você achar necessário, até que você esteja bem satisfeito com o que você está vendo. Você basicamente vai repetir várias vezes até conseguir um nível de detalhe que você acha mais interessante. Você pode estar colocando rugas, incrementando o seu personagem. Bem, não vou precisar mais dessa layer, essa camada de baixo. Acho que eu posso desfazer dela. Legal, e aí você tem uma camada um pouco mais bem definida. Posso repetir o processo, vou vir aqui, fazer a opacidade. E aí vamos trabalhar mais um nível de detalhe desse personagem. Lembrando que esse é um processo bem rápido, você não precisa perder muito tempo, que a gente já vai utilizar um tempo precioso na pintura digital. E por fim, na texturização. Basicamente, você encontra as formas que te deixam mais confortável, deixa um desenho que valoriza, né? Posso incrementar com alguns adornos, enfim.
novos objetos, novas linhas. Enfim, vamos tentar deixar um pouquinho mais interessante. Nesse caso, eu vou preservar a camada anterior. Legal, basicamente a gente tem aí então a nossa line art. Basicamente a gente tem aí a nossa linha, nossas linhas. Enfim, próxima dica vai ser pra gente poder tá colorindo aí esse personagem. Bom, é isso, pessoal. Não quero me estender muito nesse vídeo. Espero que tenham gostado da dica, ok? E até logo.